E muitos jogadores estão hypados aí com o nosso amigão Defteros de Gêmeos. Eu tô ligado que tá pelas enquetes que eu fiz aqui do canal. Ele tá vencendo até mesmo a Sasha, que eu particularmente acho melhor do que ele. Mas então, vamos lá ver se eu consigo diminuir o hype da galera. Que também a gente fala bem, mas a gente fala mal também do personagem. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Nen de Saint Seiya Awakening, porque hoje eu vou mostrar as formas de counterar o Defteros. Porque acho que tem muitos jogadores achando que ele é melhor do que Thanatos, Sukiyo e, sei lá, até Borboletão. Será que Borboletão é melhor do que ele? Então, vamos falar aí um pouquinho dos counters do Defteros. Vou mostrar aqui algumas replays. Infelizmente, eu não consegui fazer gameplays isso tudo aqui, ó. Só desistindo pra ver se a galera... Mais algumas ainda, tem mais umas 10 ainda. Então, fiquei mais de uma hora procurando galera aqui pra fazer gameplays. Pra trazer replays aqui pra vocês. Eu counterando ele, consegui duas... Dos três, pelo menos, que eu gostaria de fazer, eu desistir, né? Porque tá acabando com o meu dia só ficar olhando o time dos inimigos aqui. Eles usam Shura, mas não usam Defteros, né? Então, enfim, vamos nessa primeira aqui, o menino do rostinho aqui, né? Que senão já ia perder a replay de tanto que eu tava desistindo aqui. A galera acha que eu tô por conta, né? Lança o personagem novo, 50 gameplays, eu encontro o quê? 5 Defteros, né? Sendo que tinha no automático também, né? Tinha uns dois aí que apareceu no automático. E aí, eles não gastavam energia, não dava para mostrar para vocês. Aqui, vai mostrar aquela curiosidade do Defteros com Camus de Gêmeos, tá? Ó, Camus de Gêmeos. Camus de Aquário. O cara, ele já vai usar aqui o Defteros no meu Camus para ver a flopada do Camus. Uma coisa que eu acho que tá bugado aqui, um erro que eles devem corrigir, é que quando o Defteros usa no Camus, ele, tipo assim, tá, ok, ele... No início da rodada, ele tem que estar no casulo. Ele não tá ativando mais o casulo. Toscamente, né? Então, ok, aqui eu vou começar a dica aqui, eu acho que vocês perceberam qual que é a dica, né? Que eu não consegui testar, mas Defteros controlado não dá ataque. É igual o Orfeu, controlou o Orfeu, não vai dar mais ataque. E literalmente isso, tá? Eu só não consegui perceber a parte das contagens, vocês podem perceber aí. Eu acho que ele não vai dar mais contagem de ataque, hein? Ele fica muito lento, né? Como vocês podem ver, para neutralizar o Camus. O Defteros só vai jogar praticamente na rodada 3. Então, é assim, é o sacrifício, né? Porque Defteros dar dois ataques no casulo do Camus é tenso. Porque ele tava no casulo, mas eu dei. Ah, não, é que eu dei duplo turno pro Camus aqui. É pra ter dado duplo turno pro outro Camus. É, enfim, então, acho que não tá bugado, não. Então, beleza. Ele, ó, o Defteros tá jogando lá no finalzinho, né? Como vocês podem ver aqui. Então, tá bem estranho essa situação aí do Defteros, mas é uma alternativa. Aí eu passei duplo turno pro Camus aqui. Ele vai dar sua explosão galáctica. Quer dizer, assim que a galera parar de atacar aqui. Beleza. Ele deu sua explosão galáctica. Aí meu Camus vai jogar. E eu já vou congelar o Defteros. Reparem na contagem do selo, tá, galera? Deixa eu colocar aqui até a velocidade 1. A minha Athena vai jogar. Ele aqui tá com 3 selos, pelo que parece. Vou ver que velocidade 1 também, misericórdia. Ele parece lá que para de absorver os selos, né? Vamos ver aqui, ó. O Bafka vai jogar. Ele ainda continua com 3 selos. Mas os meus aliados, eles perdem os selos. Não, ele ganhou aqui, né? É muito buff, debuff, eu não sei o que... Não, tá contando sim. Tá contando, ó. Tem 5 ali, ó. Dá pra 6 agora. Não, ele tá contando. Mas aí o que que acontece? Por exemplo, ele vai dar em 4, 8, 12, 16. Será que se ele terminar no 13 e pro 14 ele já vai dar o... Ó, do 15 vai pro 16 ele já vai dar um ataque? Isso aí é uma curiosidade, né? Eu acho que sim, mas não consegui testar aqui para vocês, beleza? Então, show de bola. Agora vou mostrar uma outra estratégia que eu achei bem inusitado do exílio. O que que acontece com ele exilado? Vamos lá, deixa eu mostrar aqui a outra gameplay, essa daqui. E aproveita esse momento também para deixar aquela moral com seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar. Então, vocês viram que ele controlado, ele não vai dar ataque. Ou seja, Ayakus e Camus Divino vai ser ótimo, porque até mesmo um Dual Camus, ele dando ataque em área, o Camus vai colocar mais selo nele, né? Então, isso aí é muito da hora também. E não adianta esconder.
Porque a galera vai querer esconder igual foi esse daqui, ó. Esse aqui é uma realidade mais óbvia, né? O Deftero jogando primeiro. Outra coisa aqui também é o Camus Divino. Vocês podem ver, o Camus Divino rebenta o Defteros, igual a Athena. E o Defteros, como ele vai ficar dando ataque em área, na teoria, toda a rodada, né? Então o Camus Divino vai finalizar o Defteros também. Então isso aí é muito da hora. Lógico que se o inimigo tiver uma cura ali, ele vai curar todo o Defteros. Mas talvez o Camus, se for aqueles Aldeba Divino e consegue dar kill, aí é que tchau Defteros, né? Então vamos lá. Aqui ele escondeu, só que qual que foi a zica aqui? É que o Canon de Gêmeos ficou invisível também. Então ficou dois invisíveis e neutralizou o meu Ayakos, né? Então, só que Canon de Gêmeos quase ninguém usa também. Mas se fosse ali uma Athena, um Artemis, um Hipnos depois, né? É, dava pra controlar ali o... como fala? O Deferos de boaça, galera. De boaça. Então aí, Ayakos, Camus... qualquer controle, né? Desde que ele não fique invisível, obviamente. Vai ter que ver a ordem da fila também, né? Então, ok. Ele deu aqui a sua explosão galáctica. Então, ali, ó. O Aldeba quase eliminou... não quase eliminou ele, né? Mas, enfim. Só deu três ataques. Ficou faltando ataque ali do Aldeba Divino, né? O Aldeba Divino é um forte concorrente aí pra fazer ele tomar dano. Então ele passa pro Tsukiyo, mas só por passar mesmo, pra eliminar o Tsukiyo do inimigo pra... né, o meu vídeo não flopar, a minha gravação. E agora vamos pro Ayakos, que aí vai começar a mágica. Ok, vamos agora mostrar aqui pra você o Ayakos exilando ele. O que que acontece no exílio? O exílio dá pra dar uma quebrada aí no nosso Defteros. Ele deu ataque, o Ayakos vai exilar ele. Beleza. O que que acontece quando ele tá exilado? Eu vou jogar e as minhas pontos de estrela vão sumindo. Olha lá, 2, vai pra 1. Olha lá, cadê? Foi pra 1, quer dizer, quando o Mil resolver a vida e jogar. E o Aldeba parar de atacar também. Olha lá, foi pra 1, foi pra 0 estrelas aqui, tá vendo? E ele não absorve, porque ele tava lá voando, né? Então dá uma flopada nas estrelas dele também. Agora ele absorveu. E aqui eu já poderia ter eliminado ele, né? Se eu quisesse e tal. Mas eu fiquei fazendo hora. Pra ver a contagem das estrelas também. Lá ele vai ter 14 estrelas agora. Ah, tá vendo? Os inimigos perderam as estrelas. Ele não conseguiu colocar a estrela. Ele teve que estacar a estrela novamente. E aí eu deixei o inimigo me vencer aqui só pra... só pra fazer o videozinho aí, pra mostrar como que seria aí o counter dele, né? Cara, achei isso muito da hora, né? Mostrar isso aí pra vocês, pra aquela galera que acha que ele vai ser invencível. Qual que é o problema? Tem personagens aqui que são metas e são counter dele, como vocês puderam ver, né? Então, o Aldeba Divino, o Ayakos, né? Que nem todos os jogadores ainda têm, né? No meu caso, por exemplo, eu ainda não tenho o Ayakos, falta duas pecinhas dele... Então, agora vou mostrar outros personagens que pode counterar ele, que eu não consegui testar. Então vai ser na base da teoria também, beleza? Aproveita esse momento também pra deixar aquela moral, galera. Oh, like, inscrição. É, quem faz vídeo aí é diminuindo o hype da galera. Só bem, né, galera? Só eu que faço os vídeos diminuindo o hype. Então vamos lá. Artemis, né? Eu não testei, mas eu acredito que sim. Artemis vai resetar todas as estrelas que ele coloca em você e aí ele não vai absorver, ele não vai dar ataque em área, flopou demais, né? Shiryu Divino. Então quem joga de Thanatos sabe como o Shiryu Divino incomoda demais o Thanatos com aquele tanto de contra-ataque que o Shiryu bate. E o que, que o Defteros vai fazer? Vai tomar duas vezes por rodada aquele tanto de Excalibur. Então é muito Excalibur que o Shiryu vai ter se você fazer combinhos de, sei lá, o Shion Sapuri protegendo, por exemplo, o Shiryu. Se o inimigo, né, não tiver muitos multi-hits para tirar lá o escudo do Shion Sapuri, cara, só o Shiryu vai eliminar o Defteros, vai eliminar o time do inimigo todo se tiver Juni e por aí vai. Vai ser muito perigoso o Shiryu Divino contra o Defteros. Temos o Albafka, né, que vai nerfar demais aí o dano do Defteros, afinal de contas, o Defteros sempre vai acertar o Albafka, então ele sempre vai ficar nerfado com
com a Albafica também. Outro detalhe é os atacantes visíveis, né? O principal vai ser o Borboletão, mas também teremos a Exclamação de Atena, tá? Exclamação de Atena também pode acertar alvos invisíveis, como eu disse para vocês. Ele não está com os status corretos dele aqui, né? Ele tá com... Aqui... Ah, não, agora ele tá com os status corretos, né? Eles alteraram aqui. Ele... Tá, tá que a speed dele não tá o ideal aqui, né? Vamos só conferir aqui os status dele no códice. No códice já fica direitinho aqui. Nem sempre, né? Mas aqui já fica direitinho também. E, tipo assim, ele é um personagem que não é tão tanque assim, por isso que eu acho que é muito importante roubo de vida nele, principalmente pra esses contra-ataques do Shiryua, né? O Shiryu sem stack. Ele não causa tanto dano assim. O Aldebaran já vai causar um dano bem legal. Aqui tá estranho também, né? Ele tá com speed S, mas tá 461, né? Enfim. Tá zicado aqui. Vamos ver, né, quando lançar ele, então, se vai ter alteração nos status dele ou não, né? Porque aqui, como vocês puderam ver, parece que ele poderá ter sofrido alterações nos status. Antes, quando lançou, ele tava com os status da Sasha, né? Que até o Dan lá postou e mostrou o print pra quem viu o vídeo do Dan, senão já dei spoiler aqui. Ele tava com os status da Sasha. Mas é isso, ele não é um personagem assim invencível, ele tem um scouter dele e ele é um personagem bem legal, mas, né galera, tem aí as suas fraquezas também. Essas foram as fraquezas que eu consegui perceber ao jogar com o Tepteros nesses 3, 4 dias que eu cheguei a testar ele, vendo gameplays dele, avaliando outros reviews de outros canais também. E esses foram todo compilado de informações que eu consegui passar pra ele, que foi bem difícil, já que quase ninguém falou mal do Defteros, né? Então foi difícil falar mal aí do Defteros, né? Então eu espero que esse vídeo tenha ajudado vocês a avaliar se realmente vocês vão querer ele, daquela galera que tá querendo skipar a Sasha, porque hypou mais no Defteros. Eu não sei também como que vai ser ele nos duelos galácticos. Assim que lançar ele, eu vou trazer gameplay dele nos duelos galácticos também, pra gente ver como que vai ser o desempenho dele também no Jamiel, que quando chegar a Sasha, aí a gente vai poder ver assim, nossa, a Sasha vai ser melhor do que o Defteros ou não. Vamos ver se a galera vai ficar cauterando ele demais ou não no PVP, beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui, espero muito que vocês tenham curtido. Se tem mais alguma dica de cauter aí do Defteros, comenta aí que eu gostaria de saber também, que quando eu lançar review dele, X motivos para investir, sempre tem aquele tópico desvantagem e vou complementar com mais informações na véspera do... na semana de lançamento dele no Global, beleza? Vou ficar por aqui, até o próximo vídeo, valeu e fui!